Hi, I'm Marla McGuire from the Center for Globalization and Cultural Studies, and I'm here with two teachers from Brazil who are going to answer some questions for me about what it's like to be a teacher in Brazil. So if you could both introduce yourselves, let me know where you teach and what you teach and how long you've been a teacher for. Meu nome é Liana, moro em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Sou professora de língua inglesa. Tenho estado dando aulas já há 12 anos, mais ou menos. Ensino para, atualmente estou com turmas de ensino médio, são os jovens de 14, 15, 16 anos. Passo mais ou menos a maior parte do meu dia na escola, porque estou atualmente trabalho de manhã, à tarde e também tenho uma turma à noite. Okay. Meu nome é Larissa, também moro em Campo Grande. Eu trabalho com duas escolas públicas, município e estado. Também trabalho praticamente o dia todo fora, só à noite que eu estou em casa. E crianças, adolescentes a partir de 13 até 18 anos. Wonderful, thank you. And I was wondering if you could both just give me sort of a general outline of what a day in the classroom looks like for you at your schools. Ok. Nós entramos às 7 horas, que seria o primeiro período matutino, e vai até 11h25. Voltamos para casa, almoçamos, entramos, retornamos ao trabalho uma hora e saímos 5h25. Nossas aulas têm sido bastante dinâmicas, exigindo mais tempo para o planejamento. Nossas salas são sempre com mais ou menos de 35 a 40 alunos, então são salas bem cheias. Sim, eu tenho algumas partes da manhã, 3 dias de manhã, o período da tarde, também estou com o turno da noite. Tenho tido muito trabalho também na preparação das minhas aulas, porque elas têm sido um pouco diferenciadas do referencial curricular e o livro didático que nós temos que seguir. Portanto, a maior parte do meu fim de semana é montando aulas. Perfect, thank you. And I was wondering if you could elaborate on some sort of challenges or difficulties, or what is the hard parts about your job? Yeah. A minha dificuldade maior, o desafio maior com os alunos é fazer com que eles entendam a necessidade que eles têm de aprender uma outra língua, a importância que eles terão para esta outra língua no trabalho deles, no futuro deles, na convivência social, no mundo globalizado. Esse é o maior desafio, até porque a nossa disciplina de língua inglesa tem sido até então um pouco deixada de lado, como se fosse uma disciplina que não tem muita importância na escola. Ou seja, o assunto é, o aluno não vai aprender mesmo, então vamos deixar correr do jeito que vai. Se aprendeu bem, se não aprendeu, amém. Ok, as dificuldades são similares à da minha colega, porém eu vejo assim os desafios. Como nós estamos nesse novo projeto, né, de Critical Literacy, eu vejo assim que é um bom momento, assim, o desafio é assim, rever, ter uma reflexão como que estão sendo nossas aulas, e a gente tem um caminho ainda de estudos, mas é algo que vem nos ajudando muito. Então, várias dificuldades vêm sendo superadas com o tempo. Temos algumas ainda, mas acho que já vem melhorando muito. Ok? Perfect. And on a more positive side, can you tell me what your favorite part of being a teacher is? What you like the most? Ok. Eu acho que é estar com os alunos, porque foi uma profissão que nós escolhemos. É muito bom você ter contato com pessoas e realmente colocar em prática o que a gente está estudando. A melhor parte assim, é a hora que você planejou, você fez suas aulas e no momento que você está executando, quando você vê o resultado de um aluno que está muito interessado, que participa da aula, isso eu acho que é a melhor parte para a gente e é uma satisfação muito grande. Sim, eu também escolhi o inglês por gostar muito da língua e estou estudando a língua há 10 anos, não parei ainda. E a minha maior motivação é ver que alguns alunos também começam a gostar de estudar o inglês, que através do Critical Literacy que a gente tem usado atualmente nas nossas aulas, a gente tem visto mudanças no pensamento desses alunos, eles estão dando mais valor à disciplina. Então, isso tem motivado as minhas aulas, porque nós tínhamos uma angústia muito grande
em como atrair esses alunos, em como mudar nossas aulas. E depois que nós entramos nesse projeto, eu tenho visto uma melhora muito grande, profissionalmente para mim e para os meus alunos. Questão de ampliar as perspectivas desses nossos alunos e também deles irem além das salas de aula, não estudar somente ali com o professor, eles estão indo atrás do inglês, como a colega falou, reconhecendo a importância do inglês na vida dele. Então, eles estão se percebendo como cidadão, qual é o papel dele na sociedade. Então, isso é um trabalho que eu acho que vale a pena. Thank you. And I was wondering if you could comment a little bit about your recent involvement with Huberbach and what you've learned from him and how that's been applied to your teaching styles in your classrooms. Como eu sempre falo, eu tenho minhas aulas antes de ter conhecido o Huberbach e depois. Foi um projeto que já tem 3 anos que nós estamos envolvidas. Primeiramente um estudo de documentos, estudo de teorias e até chegar na prática. Então o Huberbach vem nos auxiliando sempre, mesmo quando ele está fora, em outra cidade. A gente sempre dá um jeito de ter essa comunicação. Então é um apoio, um suporte que nós temos e que... Você tem alguma coisa para falar, Ana? Sim, foi como a Larissa disse, né? Depois que nós entramos no projeto, as nossas aulas ficaram muito melhores. Nós vimos uma mudança de postura dos alunos, eles se interessam mais pelas aulas, a comunidade escolar tem sabido disso e tem nos apoiado neste novo, né, nessa nova proposta de ensino. Eu e a Larissa trabalhamos de forma colaborativa, nós montamos aulas juntos, eu monto, mando para ela, ela dá um feedback, ela monta, manda para mim, eu dou um feedback, nós juntamos salas, enfim. Houve uma revolução no nosso ensino de línguas na escola e que os alunos têm gostado muito, porque eles têm visto que nós nos preocupamos com eles, eles têm visto que nós somos um pouco responsáveis pelo aquilo que eles estão aprendendo. E com isso eu acho que a gente acaba criando um vínculo com o aluno muito melhor em termos de relação apenas de professor-aluno. Ele percebe que nós temos uma certa preocupação, ele percebe que nós trabalhamos para montar aquela aula, que aquela aula foi objetiva. No começo do projeto nós ficávamos muito ansiosas, ficávamos preocupadas, qual é o nosso objetivo linguístico, como é que a gente vai trabalhar a língua dentro desse contexto de new literacy, mas hoje eu acredito que nós estamos muito mais amadurecidas, não prontas, mas muito mais amadurecidas e conseguimos montar umas aulas bem mais diferenciadas do que há 3 anos. E isso tem mostrado uma motivação bem maior entre nossos alunos. Excellent, thank you. And you're both going to be running a workshop in the upcoming conference, and I was wondering if you could comment a bit about what that workshop is going to be about and what other teachers could hope to learn. Então, o workshop vai ser realmente todas essas aulas que nós fizemos, essas experiências que nós tivemos com os alunos. Então, a gente vai mostrar um pouquinho de como está sendo o nosso trabalho. Como eu já tinha falado antes, não é nenhuma receita, porque a gente pesquisa, a gente vai muito atrás para o planejamento dessas aulas. Mas eu acho assim, como a gente trabalha de forma colaborativa, vai ser uma oportunidade de mostrar o que a gente tem feito no Mato Grosso do Sul. Nós trouxemos algumas aulas que nós já aplicamos com os nossos alunos, já mostramos para eles e percebemos que eles gostaram muito. São aulas diferenciadas, aulas que trabalham com temas da realidade deles, temas locais, temas globais, e acreditamos que vai ser assim, uma experiência que nós vamos mostrar e, como eu disse, nós não estamos prontas nem nunca estaremos. Não é? Então, é uma proposta que nós estamos trazendo e cada professor de cada região poderá adaptar ou modificar da forma como quiser. Mas eu também tenho a dizer que cada vez que eu monto uma aula, eu, a Larissa monta uma aula nova, nós amadurecemos mais e nós estamos sempre acrescentando coisas diferentes nela. Então, eu acho que a gente vem melhorando muito, ainda precisa ser melhorada, mas eu acho que já melhorou muito do que nós tínhamos antes. Excellent. Okay, that's all the questions I have. Is there anything else you guys wanted to add, or is that good? You're happy? Oh, you're happy. Okay. How about it? Well, thank you very much for sharing your time, and good luck at the conference. Thank you. You're welcome. Thanks.